Fala pessoal, tudo bem? Professor Elber de Direito de Legislação do WN Concurso, sejam todos muito bem-vindos. Meu nome é Elber Chaves, professor de Direito Constitucional, Direitos Humanos, Legislação Extravagante do WN Concurso e vamos aqui potencializar seus estudos para maximizar os seus resultados, tá joia? Então, nossa finalidade hoje aí é potencializar os seus estudos justamente para buscarmos a sua aprovação, beleza? Então, vamos trabalhar alguns pontos importantes. Antes da gente entrar, gente. Só quero destacar aqui, nós vamos fazer um aulão de véspera, né? Nós vamos trabalhar aulões de véspera, soldado da Polícia Militar. Vai ser, deixa eu só desligar esse WhatsApp aqui, para não interromper as nossas aulas, tá? Vamos lá, nossa aula. Deixa eu colocar aqui novamente. Vai ter um aulão, dois aulões, na verdade, véspera de prova, dia 7 de 8, dia 7 e dia 8, sábado e domingo, que é uma semana que antecede a prova. E na semana de prova, gente, nós vamos começar com um aulão aí de revisão no dia 12, 13 e 14, ou seja, vai ser o dia inteiro, nas quinta, de 8 às 20, 13, na sexta-feira, de 8 às 20, duas, né, na verdade, e dia 14, que é sábado, um dia que antecede a prova, de 8 até 17 horas. Eu sou o Elber, professor Marcelo Cury, nosso professor de estatística, tem mais de 30 anos de experiência na área de concurso, e o Rodrigo nem se fala, né? Rodrigo já é professor de estratégia de concursos, os melhores cursinhos de preparatórios do Brasil. Foi professor também do Alfacom. Ele é um dos grandes professores e os melhores professores de português no estado de Minas Gerais. Então, nós vamos fazer esse aulão, dois aulões de revisão. Inclusive, aí tem um telefone da Marina, tá? Que está aí, ó, 98634-4111, que é o telefone aí para poder fazer a inscrição, tá joia? Aí ela vai passar informações, valores direitinho, mas não deixa de fazer, viu, gente? Esse aulão, geralmente a gente fala muitas questões aí no dia. É que antecede a prova, tá? Então não deixe de participar, cola com a gente e venha ser aprovado, tá joia? Outra informação, então, tá aqui, né? Na verdade, é a informação completa, né? Tá, depois dê uma olhada. Eu vou mandar esse slide para vocês, todos os nossos alunos aí, para que vocês tenham acesso a esse conteúdo, dessa aula que a gente está ministrando hoje, tá joia? Dá uma olhada aí, então, no combo. A gente tem um combo tanto no, do aluno do primeiro aluno, do segundo, quem quiser fazer. Pode dividir no cartão, tem o endereço certinho e o telefone da Marina para poder fazer o contato, tá joia? Beleza. Outra informação importante, sábado agora, né? Próximo sábado eu vou fazer um aulão Corujão. Vou falar sobre a lei de introdução às normas brasileiras, o direito brasileiro, que é uma lei nova que nunca caiu no edital da Polícia Militar, né? E está caindo agora. Então, gente, é uma matéria nova, importante destacar. E além dessa matéria, gente, eu vou falar também da lei de entorpecentes, a lei 11.343 de 2006, né? Não está ali no folder, né? Mas já entrei em contato com a menina da produção, do marketing, para ela acrescentar. Então, além de introdução às normas do direito brasileiro, que é uma lei nova que nunca caiu na Polícia Militar, é né, a primeira vez, tá joia? A primeira vez. Eu tenho 16, 15 anos de carreira na instituição militar, e é a primeira vez que vai cair essa norma. Então, é uma norma com, sem sombra de dúvida, e uma questão certa na prova. Então, sábado, de 21 a 1 hora da manhã, esse vai ser presencial, nós vamos trabalhar na Rua Curitiba, 269. Vamos trabalhar esse aí, tem vagas limitadas, tem poucas vagas só, né, restantes. Vamos trabalhar lá a Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro e também a Lei 11.343, 2006. Professor, que lei que é essa? A Lei de Entorpecentes, a Lei de Tóxicos. Beleza? Nós vamos trabalhar os pontos importantes, ver o que é tráfico de drogas, a questão do porte de uso de entorpecentes, a associação para o tráfico, artigo 35, né? Ou seja, a questão da infiltração de policiais, a ação controlada. Então, isso é importante nós destacarmos que vai cair, sem sombra de dúvida, na tua prova. No artigo 40, lá, aumento de pena de um sexto a dois terços, o que tange a punibilidade do agente criminoso, aquele que pratica o tráfico, aquele que pratica a associação criminosa, aquele que pratica o tráfico privilegiado. Então, nós vamos trabalhar de grande importância aí a lei de entorpecentes, além da lei de introdução às normas do direito brasileiro. Tá joia? Então, sejam bem-vindos. Então, vamos lá, vamos dar início ao nosso estudo. Beleza? Gente, interessante aqui eu coloquei, existem alguns métodos para poder passar em concurso, que é a utilização de mapas mentais, né? É interessante que se a gente até colocar na internet, a gente acha alguns importantes, logicamente você tem que saber qual que está atualizado, né? Que o direito ele vai evoluindo, ele vai se atualizando com o passar do tempo, né? Então a gente tem que saber se está atualizado ou não. Mapas mentais, gente, é muito bom, ele ajuda a facilitar, a gente chama de técnicas de práticas mnemônicas, né? De memorização. Então eu coloquei alguns mapas mentais aqui, esse material vai ficar disponível para vocês. Para facilitar os estudos, né, e para potencializar os seus resultados no dia da prova, tá joia? Então, depois dê uma olhada com calma, nós vamos trabalhar aqui, ó, nesse mapa mental, por exemplo, né, tem um artigo do primeiro ao quarto, né, professor? Aqui é o primeiro quarto da Constituição Federal. Eu trato, hein, dos princípios fundamentais. Dentro dos princípios fundamentais, eu tenho os fundamentos, que no artigo primeiro, né, eu tenho ali a tripartição de Montesquieu, ali não tá, deixa eu ver, tá ali, sim, artigo aos poderes, né, lá da União.
da tripartição de Montesquieu, Legislativo, Executivo e Judiciário, são independentes e harmônicos entre si, tá vendo? São palavrinhas importantes. Nós temos os fundamentos, né, igual eu falei, né, do artigo 1º da Constituição. Hoje não é o tema importante que eu vou destacar aqui, mas é importante para a prova, né? Eu não vou esgotar um pouco sobre esses fundamentos, porque não é o meu objetivo hoje. Mas ele deu uma lida, pessoal, é importante destacar lá, ó, questão da cidadania, dignidade da pessoa humana, valor social do trabalho, iniciativa, né, soberania e pluralismo político. São os fundamentos da República Federativa do Brasil. Está previsto no artigo 1º. Aí, se nós virmos para o lado direito aqui, nós temos os objetivos fundamentais. São quatro, né? Importante destacar, olha lá, construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais regionais, promover o bem de todos sem preconceito de raça, cor, sexo, origem ou quaisquer outras formas de discriminação. Isso são objetivos. Professor, como é que cobre isso na prova? Eles invertem isso aí. Olha só, pessoal. Então, sejando bem claro, eles pegam os fundamentos, invertem com os objetivos fundamentais da República. Tá joia? Professor, o que é o fundamento? O fundamento é que ele significa base, é o epistemo, né? É o alicerce. É a mesma coisa se a gente tem um fundamento de uma casa. O fundamento de uma casa é aquele que alicerça, é aquele que dá um alicerce àquela propriedade, aquele conjunto, né? Aquela obra, né? Então, o fundamento do Brasil é aquele alicerce, aquela obra, aquele sustentáculo do Estado democrático republicano de direito. Quando eu falo democrático, eu falo de democracia. Democracia significa demo, povo, cracia, poder. O poder emana do povo. Aonde está isso, professor? Artigo 1º, parágrafo único. Olha lá. No meu lado esquerdo aqui, eu tenho lá, ó, todo poder emana de quem? Do povo. Que o exerce por meio de seus representantes eleitos ou diretamente nos termos dessa Constituição. Eleitamentos, representantes eleitos ou diretamente. Quando eu falo representantes eleitos, professor, o senhor está querendo dizer o quê? Representantes eleitos quer dizer o quê? O sufrágio universal, de votar e ser votado. Artigo 14 da nossa Constituição, nós chamamos de princípio das eleições, né, o alistamento eleitoral e a elegibilidade eleitoral. Tá joia? Então, esse é um outro momento da gente trabalhar isso no direito constitucional, não agora. Ou diretamente nos termos dessa Constituição. Professor, o que são os termos dessa Constituição, artigo 1º da nossa Constituição? Delimita no parágrafo único, olha lá, a soberania, o plebiscito, referendo, iniciativa popular, que é, na verdade, a maneira direta de exercer, né, essa democracia, essa coisa pública, essa república democrática brasileira. Tá joia? E lá no artigo 4º, pessoal, nós temos os princípios de relações internacionais, está aqui embaixo, aqui, pessoal, artigo 4º, importante destacar. Nós temos os fundamentos, que é a base. Nós temos os objetivos. Quem é o objetivo? É aquele que o Brasil visa alcançar. É a finalidade, né? E nós temos os princípios de relações internacionais, aqueles princípios que regem nossas condutas, principalmente no que tange a relação com outros países, né? Então, nós temos 10 princípios de relações internacionais. Olha que interessante, pessoal. A gente tem 5 fundamentos, 4 objetivos, e o resto são princípios de relações internacionais. Professor, tem algum bizuzinho? Tem algum macete para decorar isso? Tem, é claro que tem. Eu tenho ali. Primeiro, para facilitar meu entendimento, eu decoro os fundamentos e eu decoro os objetivos, porque o resto, nós chamamos de princípios de relações internacionais. Nós temos lá, né, esses soci diva plum, né, uma prática mnemônica de memorização, né, dos fundamentos, soci diva plum, né, soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valor social do trabalho, iniciativa e pluralismo político. E nós temos objetivos. Lá, os verbos, né, na verdade, toma cuidado também para não confundir as ideias dos verbos, de construir, garantir, erradicar, reduzir e promover. Tá joia? Nós temos os 5 objetivos fundamentais da República, né, da República Federativa do Brasil. Na verdade, são 4 ali, na verdade, eles colocaram junto ali, né, o erradicar e o reduzir, né? Ali, na verdade, são 4 objetivos. O erradicar e o reduzir é um só. Eles abriram ali e colocaram como mais um, mas não é 5, não, é só os 4. Até estranho, hein? São 4. Beleza? E os princípios de relações internacionais são 10 princípios de relações. Tá joia? Então decorem isso aí. Professor, como é que eu decoro? Eu leio 30 vezes, meu irmão. Concurso é isso, animal. Você tem que decorar 30 vezes. Ah, professor, eu tô com preguiça. Não, aí não, meu irmão. Você não pode ser Juninho, faixa branca precoce. Você tem que ler 30 vezes para que, de fato, você potencialize os seus estudos e maximize os seus resultados. Gente, essa aula aqui é um pouco mais célere, estão percebendo, né? Naquela aula que eu vou ter que explicar detalhadamente o que é cidadania, dignidade da pessoa humana, não é esse o meu objetivo aqui na aula. Mas sim mostrar para vocês o norte para aquele que pode cair na tua prova, pela nossa experiência aí já de 15 anos, né, mexendo com a atividade de concurso da Polícia Militar do Estado de Minas Gerais e também na área de segurança pública no geral. Tá joia? Direitos e deveres individuais coletivos. Nós vamos trabalhar isso agora, um por um, né? Os principais.
Gente, o artigo 5º, ele tem 78 incisos. Professor, o senhor vai trabalhar todos eles? É claro que não, né? Aqui não é o meu objetivo eu trabalhar todos os incisos do artigo 5º, mas sim aqueles mais importantes, principalmente envolvendo a área de segurança pública. E esse aqui é um resumo deles, pessoal. Olha que legal. Nós vamos trabalhar a questão da inviolabilidade do domicílio, está lá em cima do lado direito, né? Da casa, né? A casa, um asilo inviolável. Nós vamos trabalhar também as questões lá das penas, né? A gente sabe que não pode, por exemplo, pena de guerra, né, pena de morte. Essa é a regra do ordenamento jurídico, não cabe pena de morte. Quem já é meu aluno sabe, né, o princípio da excepcionalidade, nós chamamos que pode ter pena de morte, o caso, por exemplo, de guerra declarada, por força do artigo 84, inciso 19, ou também no artigo 23, 25 do Código Penal, combinado com 42, 44 do Código Penal Militar. Professor, o que é isso do Código Penal? Legítimo que? Defesa. Para repelir injusta agressão real iminente para o infrator, repelimos ali, neutralizamos uma conduta criminosa, justamente para fazer cessar aquela injusta iminente agressão. Então, é uma exceção no que tange a situação de morte, mas a regra não há que se falar em pena de morte, porque nós, agentes da lei, temos que garantir a vida. Artigo 144 da nossa Constituição, que estabelece que a preservação da ordem pública é realizada por meio de seus órgãos, órgãos de segurança pública, e o nosso papel, a nossa finalidade, a nossa teleologia máxima de intervenção é a garantia da vida, é o respeito dos direitos humanos e dos direitos e garantias fundamentais do cidadão. Tá joia? Então, isso é importante destacar. Questão da instituição do júri, nós vamos falar, isso é importante demais, cai muito no tribunal do júri. Principalmente, eu vou combinar o tribunal do júri, no artigo 5º da nossa Constituição, no seu inciso 38, combinado com o artigo 9º, parágrafo, artigo 9º, parágrafo 1º do Código Penal Militar, a questão dos crimes dolosos praticados por militar contra civil. Importante destacar para a tua prova, meu irmão, né? Quando o militar ele está de serviço, agindo em razão da função, ele comete o crime militar, por exemplo, crime doloso, o homicídio de matar alguém, e esse crime doloso praticado por militar nosso, do Estado de Minas Gerais, em serviço, em desfavor de um civil, de um paisano, né? Ele não comete crime comum. Professor, ele vai cometer qual crime? Um crime militar. Previsto no artigo 205 do Código Penal Militar, que crime é esse, professor? O homicídio, matar alguém. E se ele fizer em serviço, agir em razão da função, o que é agir em razão da função? Ele se coloca em serviço, né? Então, no caso, em tela, crime militar. Quem vai fazer a investigação, professor? Um inquérito, quem vai presidir o um inquérito? Delegado de polícia ou tenente-coronel comandante da unidade? Tenente-coronel comandante da unidade. Vai ser por meio do IPM, do Inquérito Policial Militar. Onde está previsto isso, professor? Está previsto no artigo 82, parágrafo 2º do Código de Processo Penal Militar, combinado com o artigo 9º, parágrafo 1º do Código Penal Militar, que quem investiga somos nós, autoridade Polícia Judiciária Militar. Aí, finda o inquérito, findado o inquérito, os autos são remetidos à Justiça Militar e a Justiça Militar declina a competência ao Tribunal do Júri. Então, no caso em tela, gente, quem julga os crimes dolosos praticados por militar contra civil? Tribunal do Júri, mas quem investiga somos nós. Então, é importante nós destacarmos isso aí, ó, eu estou combinando o artigo 5º, inciso 38, combinado com o artigo 9º, parágrafo 1º do Código Penal Militar. Inclusive, nós tivemos uma mudança recente pela Lei 3491/2017, que alterou o Código Penal Militar. Nós tivemos os crimes que chamamos de crime militar por extensão. Gente, quem quer saber mais um pouco dessa matéria de Código Penal Militar, venha participar conosco nos aulões aí, para que de fato possa aprender conosco, a gente trocar esse conhecimento, essa reciprocidade acerca dos crimes militares, porque isso é questão certa na tua prova. O artigo 9º, parágrafo 1º, né, vai cair na tua prova, sem sombra de dúvida. O artigo 82, parágrafo 2º, CPPM, não cai na prova. Para vocês, não. Na prova de sargento, cai, né? E para a prova de oficiais também cai. Para vocês que estão estudando para soldado, não cai, não. Tá joia? Então, fica tranquilo. Mas tem que estudar o artigo 9º, parágrafo 1º comigo lá, nos aulões lá, para a gente ratificar o conhecimento e potencializar os seus resultados. Tá joia? Então, vamos lá, continuando. Gente, tá vendo aqui, ó? Eu posso dar minha aula toda aqui, ó. Só nessas práticas mnemônicas. Isso é legal, gente. Olha lá, a lei não retroage, o princípio da irretroatividade legal. Então, eu posso dar minha aula toda só nessa aqui, ó. Eu posso ficar só nessa aqui a noite toda. Vamos trabalhar só isso aqui. Mas isso aqui, gente, é um material que eu coloquei para vocês a mais para vocês buscarem conhecimento. Eu vou falar aqui, ó, só um deles, que é o inciso 11, para a gente passar os incisos um por um dos mais importantes, tá bom? Olha lá, então, eu só vou antecipar aqui. Gente, deixa eu ver aqui que vocês estão legal, estão me vendo aqui. Gente, tá legal, estão me vendo? Show de bola. Ah, legal, boa noite. Vamos
Vamos mandar o PDF, Suliman, tranquilo, vamos mandar o PDF, Cleiton, legal. Gente, me dá um feedback até aí. Estou ficando claro, está sendo claro, preciso, conciso a minha informação? Dê um feedback. A professora, o senhor fala muito rápido. Mas faz parte, né, gente? Faz parte, tem muita coisa em pouco tempo, tá joia? Gente, aqui é só um bate-papo. Raquel, legal, Raíssa, bom demais? Show de bola, Isabela? Fino? Legal, fico feliz, hein? Então, gente, a ideia aqui é a gente bater um papo, gente, mais um bate-papo. Nós vamos ratificar esse conhecimento lá no aulão, hein? Não vai faltar, não. É quinta, é sexta, sábado, vai ser sábado e domingo, numa semana que antecede, e na véspera de prova, hein? Eu quero vocês lá. Vamos gabaritar isso aí. A minha ideia é que vocês fechem a prova comigo lá. Beleza? Eu sou o único professor, eu sou professor de direito de todas as matérias que vai na tua prova. Então vamos fechar esse concurso comigo lá. Bacana? Eu quero que vocês gabaritar as 26 questões, as 26 questões de direito comigo. Tá? É imprescindível e eu não abro mão que vocês gabaritem todas as questões, vocês vão revisar comigo. Tá joia? Ô Lázaro, ressuscita, meu irmão. Amém, meu irmão? Então vamos lá, vamos caminhar. Vamos caminhar. Vamos caminhar. Ai, professor, eu tô com saudade do senhor, né? Tô com tanta saudade. Então, vamos lá, gente, calma, eu não vou voltar pra aula. Amanhã, inclusive, nós temos aula, hein? Amanhã nós temos aula de manhã, hein? Estatuto da Criança e Adolescente. Lei 80, 69, 90. A professora tem vaga nessa turma de manhã? Tem vaga lá, ó. Só dá um toque da Marina pra participar conosco na turma de manhã. Beleza? Então, vamos lá, continuando. Então, gente, só fazendo essa introdução aqui da casa, né? Vamos trabalhar a casa. Quero fazer só a introdução, porque nós vamos trabalhar daqui a pouco a casa. Olha lá. Deixa eu só controlar o horário aqui, que eu falo pra caramba, né? Já vai dar 11 horas, não fala tempo. Então vamos lá. Inviolabilidade casa, artigo 5º, inciso 11. Fala o quê? Gente, a casa é o asilo inviolável do indivíduo. Nela ninguém pode penetrar. Se você está na sua casa no período outono, vocês estão assistindo minha aula, você olha para o lado e ninguém pode entrar na sua casa. É um asilo inviolável, um direito constitucional, um direito fundamental do cidadão, né? Agora, professor, tem algumas situações que me permitem, o próprio ordenamento jurídico, alguém entrar na casa outra de outro? Tem sim. Primeiro, com autorização do morador. Se o morador consentir, por favor, entre. E entre, permaneça. Se ele autorizou, você vai adentrar, né? Com toda ali educação, com toda diplomacia, com toda ali a cortesia, você vai entrar. Agora, se ele não autorizou, você tem quatro situações que não tem um caráter autorizatório, né, do morador, mas você mesmo assim vai entrar. Professor, quais situações que eu entro numa casa sem autorização? Primeiro, flagrante delito. O que é o flagrante delito? Flagare. O flagare significa lá no 302 do CPP, combinado com o 244 do CPPM, que é o flagrante delito. É, o 302 deixa claro que é o flagrante delito próprio e impróprio presumido. Professor, que é o flagrante delito próprio? Aquele que está cometendo o crime, acaba de cometê-lo. O flagrante delito impróprio é aquele que, logo após perseguido, é encontrado, ou o flagrante presumido, que presume ser ele autor do fato, por encontrar-se com materiais que constituam ele uma suspeição de ser autor do fato criminoso. Então, tem um flagrante delito. Então, eu posso entrar na casa da pessoa, professor, sem autorização em flagrante? Sim, se estiver cometendo crime, acaba de cometer, ele é perseguido ou encontrado com materiais que constituem autor do fato, eu posso adentrar. Tá joia? Segunda situação, desastre. A casa está caindo, está sendo derrubada, né? Eu posso, tem que salvar a vida da pessoa. Eu posso entrar para salvar a pessoa? É claro que é um dever legal, né, de salvar aquela pessoa. Terceira situação, desastre, precisar socorro. A pessoa está tendo uma parada de cardiorrespiratória. A pessoa está tendo uma convulsão. Eu posso entrar sem autorização dela? É claro. Você tem que salvar, é seu papel, a gente está lendo. Nosso papel fundamental é salvar a vida. Então, nós temos que entrar sem autorização, né? Então, flagrante. Desastre, precisa socorro. Agora, eu tenho uma situação atípica aí, que é importante nós destacarmos para a tua prova. Qual que é, professor? É a situação do mandado judicial. É o mandado de busca e apreensão do artigo 240 do Código de Processo Penal, no seu parágrafo 1º, os seus incisos, que fala o mandado de busca e apreensão. E dentro do mandado de busca e de apreensão, eu tenho um mandado de prisão, né? O mandado de prisão, a gente pode realizar esse mandado de busca e apreensão somente durante o dia. Ô, professor, o que a doutrina entende? O que o Supremo Tribunal Federal, até pouco tempo, entendia e continua entendendo? É aquele, é o nascer ao pôr do sol, da aurora ao crepúsculo, né? Eu tenho ali, eu posso cumprir o mandado de prisão, entrar na casa da pessoa, o juiz me dá uma autorização, eu entro na casa da pessoa, eu, agente policial, o delegado de polícia, a autoridade judiciária, né? Ou a autoridade de polícia ostensiva de manutenção da ordem, a polícia militar, previsto no artigo 144, inciso 5º, parágrafo 1º, parágrafo 5º da nossa Constituição, é a competência da polícia militar, de preservação da ordem, entra na casa com mandado de prisão, mandado de busca e apreensão naquela casa, artigo 140, parágrafo 1º do CPP.
Entra naquela casa durante o nascer, durante o dia. O que é durante o dia, do nascer ao pôr do sol? Esse é um critério adotado pelo STF, chamado critério físico-astronômico. No entanto, nós tivemos uma alteração pela Lei 13.9.013 e 8.69/2019, no seu artigo 22, inciso 3º, que alterou esse critério. Não mais esse critério físico-astronômico, mas sim o critério psicossociológico, que não pode cumprir mandado de prisão das 21 às 5 horas da manhã. Anotem isso, é uma boa questão de prova. Vai estar lá na sua prova, sem sombra de dúvida. Né? Você não pode cumprir mandado de prisão, você, agente da lei, das 21 às 5 horas da manhã. Professor, está previsto isso aonde? Está previsto na nova lei de abuso de autoridade. A lei 13.869/2019, no seu artigo 23, 22, inciso 3º. A professor, essa lei está prevista no edital? Tá. Vai cair tanto na Polícia Militar quanto na Polícia Penal. Então, você que está estudando aí pelos dois concursos, estejam preparados para essa questão. Anotem aí, artigo 22, inciso 3º, da Lei 13.869/2019, a nova lei de abuso de autoridade, que alterou o entendimento do que tange a inviolabilidade por meio do mandado de prisão ou por meio de um mandado de busca e apreensão do artigo 240, parágrafo 1º do Código de Processo Penal. Então, pode entrar na casa sem autorização? Pode. Mandado? Pode. Mas somente durante o dia. Tá? Aí vem a nova lei de abuso de autoridade e fala que não pode cumprir mandado de prisão depois das 21 horas até 5 horas da manhã. Gente, anota esse horário. Eu vou repetir. Entre as 21 horas às 5 horas da manhã, não se cumpre mandado de busca e apreensão. Porque senão configurará abuso de autoridade. Aonde está previsto isso, professor? Repete para mim, repito. Está previsto na Lei 13.869/2019, na nova lei de abuso de autoridade. Tá joia? Importante nós destacarmos para a prova. Gente, só para ratificar aqui, para convalidar o conhecimento aqui nesse quadrinho, tá vendo? Um quadrinho, tanta coisa que eu falei. Aqui eu posso falar mil coisas ainda, mil coisas, quando eu falei ali, ó, dos crimes, né? Que vai cair na tua prova. Esse quadrinho aqui, gente, eu sugiro, decora, imprime e cola na geladeira da casa de vocês. Imprime esse quadrinho aqui e cola lá no banheiro. Enquanto você não lê 30 vezes, não escova dente. É, a professora não sai com a boca fedendo, sai com a boca fedendo. Mas não deixe de ler esse artigo, esse quadrinho aqui, pelo menos 38 vezes ao dia, ao nascer ou pôr do sol, da aurora ao crepúsculo. Tá joia? Olha que interessante, também no meu lado direito ali, eu tenho o livro sigilo, as correspondências. Gente, isso aqui é importante demais. Nós tivemos a alteração do pacote de crime agora das interceptações de captações ambientais. Artigo 9º-A da Lei 92, 96, 96. Professor, que lei que é essa? É a Lei de Interceptação Telefônica. Artigo 8º do pacote anticrime que autorizou a captação ambiental. Isso é importante demais, né? Logicamente que esse detalhe não vai cair para vocês, isso é mais profundo. Mas o sigilo lá de comunicações telefônicas, a quebra do sigilo telefônico, ele pode ser realizado, que a gente chama isso do chamado do último caso. Olha lá, o sigilo de correspondências, comunicações telegráficas e de comunicações telefônicas, dados telefônicas. Aonde pode quebrar, no caso, em tela, as comunicações no artigo 5º, no seu inciso 12? No último caso, que é comunicações telefônicas. O que é a quebra do sigilo telefônico? Ou da quebra telefônica? Ou, nós chamamos duas situações. Quebra do sigilo telefônico, ou seja, aquelas informações pretéritas, ou a interceptação telefônica, ou seja, no momento que está sendo realizada aquela conversa, aquele diálogo. Isso está previsto lá no artigo 8º da Lei 92.9696, a Lei de Interceptação Telefônica. E com a introdução do pacote de crime, do artigo 8º-A, nós temos aí a captação ambiental. Então, a captação ambiental, ela é importante também para que nós entendamos essa situação, já foi, entrou, né? É importante para destacar a questão de prova também, tá? Mas isso aí é um aspecto da lei de interceptação que não está previsto no edital. O que está previsto é a situação do artigo 5º, inciso 12, no caso de pode ter a quebra de telefone. Professor, em quais casos nós vamos fazer a quebra de telefone, a interceptação telefônica? Primeiro, quem que autoriza? Só o juiz. Autoridade de polícia judiciária. Autoridade de polícia judiciária. Delegado de polícia. Ele pode autorizar uma interceptação telefônica? Não. Ao contrário, ele vai cumprir. Quem que vai autorizar? Vai ser o juiz. O delegado representa ao juiz, o delegado representa, ele faz uma representação, né, ele faz um pedido, né, formal ao magistrado, o magistrado vai autorizar e o delegado vai determinar os seus agentes de investigação, de investigatório, para que realizem a interceptação telefônica. Mas em dois casos, meu irmão, anota esse caso aí, isso vai cair na tua prova: investigação criminal e instrução processual penal. Professor, o que é investigação criminal? É o ato inquisitorial preparatório investigatório.
que é presidido pelo delegado de polícia. O delegado de polícia, ele está investigando os fatos, né? Então, nesse ato investigatório, ele pode representar o juiz, no caso, uma interceptação telefônica. E durante também o devido processo legal, o due process of law, o devido processo legal. Ou seja, a partir do momento que o delegado termina a investigação, ele remete os autos ao Poder Judiciário e ao parquet, professor, quem é o parquet? É o Ministério Público. Remete os autos ao MP, e o MP, com aquelas informações, com a autoria e materialidade criminosa, ele faz aquela peça acusatória, nós chamamos de denúncia, né? A partir do momento que o juiz recebe aquela denúncia, instaurar-se-á um processo. Então, durante o processo da investigação processual penal, investigação criminal presidida pelo delegado de polícia, pode haver a interceptação telefônica, porque a nossa Constituição permite. Tá joia? Importante nós destacarmos isso para a tua prova, meu irmão. Tá vendo que eu tô fazendo um resumão, né, gente? Importante aqui, ó. Já tô antecipando alguns incisos que eu ia falar na frente, já tô falando aqui de uma vez, né? Para que vocês aí entendam. Gente, deixa eu dar um feedback aqui, deixa eu dar um. Vamos ter esse feedback aí. Gente, estou sendo claro, objetivo, conciso na informação? Harrison, Sara, Lázaro, tá tranquilo daí, gente? O conhecimento tá sendo captado. Me dê um feedback, por gentileza, só para ver aí. Laísa, tá gostando da aula, Laísa? Tá sendo legal? Eduardo, cenário legal, show de bola. Alguém tá com alguma dúvida até aí? Essa minha interlocução com vocês até agora, tranquilo? Perfeito, Denis? Perfeito é você, meu amigo. Muito obrigado, valeu pelo apoio. Ah, legal, gente. Muito bom. Fico feliz aí que eu estou sendo claro, conciso e preciso. Muito bom, galera. Fico feliz, fico feliz. É isso aí. Eu quero que vocês entendam. O meu objetivo aqui, gente, a minha finalidade aqui é que vocês entendam o conhecimento cognitivo que eu estou passando para vocês, para que vocês potencializem os estudos e maximizem os seus resultados. Ô, Peterson, meu brother aí, xinguei de cavalo, né, animal? Meu brother aí, amigo da nossa companheira, marido, né, da nossa companheira e a minha amiga, né, Leila, né, de contemporânea de Academia de Polícia. Conhecimento tá legal? Peterson, me dê um feedback aí, quem está estudando pela primeira vez, se estão gostando, me dê um feedback aí que eu preciso daquele joinha de vocês, só para ver se a gente dá continuidade ao nosso estudo programático. Bacana? Show de bola, fico feliz, tá? Gente, qualquer intervenção aí, pode fazê-lo, tá? Beleza, Peterson, show de bola, meu irmão. Fico feliz, hein? Cláudia, muito bom, gostei de bola. Gente, sabadão é aulão comigo, hein? É aulão comigo, corujão aí, ó. Nós vamos trabalhar a lei de introdução às normas do direito brasileiro e vamos fazer a revisão da lei de Tóxico, hein? Eu quero você lá, hein? Sábado agora, nós vamos começar de 21 até 1 hora da manhã, né? Nós vamos trabalhar aí também a lei de introdução à norma do direito brasileiro, sem sombra de dúvida, né, ô Cunha? É uma questão séria na tua prova. E vamos fazer uma revisão também da lei de Toxo, a lei de entorpecentes, a 11.343 de 2006. Lei entorpecente, hein? Olha lá, hein? Artigo 35, vai cair na tua prova. Questão da associação criminosa, que não tem a natureza de hondez, hein? Vamos falar isso aí lá no aulão, hein? Vem comigo, fica comigo aí, pô. Vamos lá, vamos continuar. Então, beleza. Show de bola. Vamos lá. Gente, outra coisa que destacar. Beleza, deixa eu vou passar aqui para os incisos. Gente, de novo, aqui, ó. Eu vou falar aqui, ó, do direito à reunião, tá? Vou falar agora, né? Os crimes tá aqui, gente, os crimes estão aqui, ó. Isso cai na tua prova, meu irmão. Questão do crime aqui, ó. Os crimes inafiançáveis e suscetíveis de graça anistia. Vou falar agora. A questão do racismo, ação de grupos armados, civis e militares, vai cair na tua prova. Então fica vivão aí, meu irmão. Vamos ficar vivão. E a questão dos crimes inafiançáveis e insuscetíveis de graça anistia. A tortura, tráfico, terrorismo, os crimes hediondos. Ah, professor, o que é o crime de onde? Está previsto na 880, 72 e 90. Tá? Nós vamos trabalhar agora, vamos desenvolver isso aí. Vamos lá. Beleza? Vamos lá. Aqui, ó, outro mapa mental aqui, ó. Importante, direitos também, individuais coletivos. Ah, os cinco, ninguém será. Anotem isso aí, gente, isso cai muito em prova. A questão do processo, do sentenciado, da presunção de inocência, nós vamos ver, está na Declaração Universal de Direitos Humanos, ou chamado também a Convenção Americana de Direitos Humanos, chamado de Pacto San José da Costa Rica. Eu, inclusive, tenho uma aula gratuita no YouTube lá, eu disponibilizei, meus alunos pediram, libera a aula aí, eu liberei, tá? Tem uma convenção, a lei, as duas leis dos direitos humanos que vai cair na tua prova, que é a Declaração Universal de Direitos Humanos, de 10 de dezembro de 1948, e a Convenção Americana de Direitos Humanos, chamado de Pacto San José da Costa Rica, de 69, onde o Brasil foi signatário em 1992, que tem o status de supralegalidade, tá no YouTube aí, no canal do WM Concurso, acesso online, gente, tá gratuito, lá eu mandei, eu liberei, o pessoal aí me cobrou, libera aula, eu liberei,
para todos os alunos aí, inclusive tem esse caráter, o WM tem esse caráter humanitário de ajudar, de estar junto com o aluno que está tendo dificuldade financeira, nós estamos caminhando junto, nós vamos caminhar junto aí e ser aprovado. Bacana? Então, decore isso aí também, olha lá a questão lá das penas, quais são as penas, a privação, restrição da liberdade, perda de bens, multa, prestação social alternativa, então tem que estar vivão nisso aí, ó. Nós vamos trabalhar um pouquinho disso aí também agora, tá joia? Aí, ó, remédios constitucionais, não precisa nem falar, né, gente? Isso aqui tem que decorar, professor, tem que decorar os remédios, gente, claro, está prevista a Declaração Universal de Direitos Humanos, ou chamado de Pacte São José, a Declaração Universal de Direitos Humanos de 10 de dezembro de 1948, que trata dos remédios constitucionais, né? Habeas corpus, habeas data, mandado de injunção, mandado de segurança, ação popular, vamos falar um pouco agora, um pouquinho deles, vamos falar um pouco também da questão da prisão, né? E questão do preso, né? Os direitos do preso, você, agente da lei, quando deter e capturar um infrator, você tem que saber que você tem que respeitar a integridade, a incolumidade do preso, né? Nós vamos falar aqui agora, respeitando as normas internacionais de direitos humanos, as regras de Mandela, né? A Lei 7210/84, professor, que lei é essa? A lei de execução penal, que vai cair na tua prova para a Polícia Penal, no caso inteiro. Tá joia? Então vamos lá, vamos trabalhar alguns pontos importantes. Então, gente, aqueles mapas mentais é um resumo de tudo que eu vou falar aqui agora. Então fica vivão naquele lá, beleza, meu irmão? Show de bola. Vamos lá. Olha o tempo passa rápido, mais, credo. Artigo 5º, gente, tem que decorar isso aqui. Gente, é o artigo mais importante para a sua prova. Não tem sombra de dúvida. Aqui, a banca, geralmente, ela extrai duas, três questões do artigo 5º, porque ele é a base nossa de intervenções policiais, gente. Aqui nós vivemos o artigo 5º cotidianamente, de maneira cotidiana, na nossa prática de agentes da lei. Então, você tem que saber que os direitos e garantias fundamentais, nós chamamos também de direitos fundamentais, direitos individuais e coletivos do cidadão. Bacana? Então, vamos lá. Todos são iguais perante a lei, né? O princípio da igualdade formal, né? Igualdade formal. E nós vamos ver também questões lá da igualdade material, né? De Aristóteles. Importante nós destacarmos a igualdade material de Aristóteles, que vai cair na tua prova, vamos ver. Então, todos são iguais perante a lei, sem distinção. Gente, eu não posso fazer acepções, eu não posso discriminar, né? Eu não posso excluir, eu não posso ter distinção. De quê, professor? Garantindo-se aos brasileiros, aos estrangeiros residentes no país, ou seja, estão residindo. Ah, professor, mesmo que seja temporário? Mesmo que seja temporário. No país, a inviolabilidade. Professor, o que é uma coisa inviolável, que não se pode violar? Porque a vida, a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade. Professor, a inviolabilidade, a vida é um direito inviolável? Sim, claro. A liberdade também? Sim. Igualdade, segurança, propriedade? Sim, claro. Agora, pergunto, professor, é um bem, a inviolabilidade, ela é absoluta ou relativa? Sabemos muito bem que a vida é o maior bem tutelado pela ordem jurídica, né? É muito mais do que a liberdade. E sem vida não tem liberdade. Então, a vida é o maior bem tutelado. E, no entanto, a vida, como os demais princípios fundamentais, eles são relativos. Professor, o que o senhor está querendo dizer que ele é relativo? Que existe uma regra, mas existem exceções. O princípio da excepcionalidade, o direito de existir regra e existem exceções. Eu tenho um direito hoje poroso, lacunoso, aberto, né? Eu lembro que meu professor de direito civil na faculdade falava que o direito, ele é poroso, ele é aberto, ele é flexível, ele é dinâmico. A vida é o maior bem. No entanto, a vida e os demais ramos do direito, eles são relativos. Por exemplo, a vida tem que garantir a vida, eu, agente da lei, tenho que garantir a vida. No entanto, no caso de uma guerra declarada, a vida pode ser retirada de uma pessoa no caso de guerra, com fuzilamento, né? Nós temos essa previsibilidade lá no artigo 84, 119 da nossa Constituição, combinado com o Código Penal Militar, que no caso de guerra declarada, pode ter, né, a pena de morte. Mas isso no caso de exceção, gente. Então, a regra dos direitos fundamentais, o direito à vida, eu tenho que respeitá-lo. Mas ele não é absoluto. É nós isso que nós temos que entender. Ele não é absoluto. Da mesma forma que a liberdade, o direito de ir e vir ficar estar. Nós chamamos direito de locomoção. A regra é garantir o direito à liberdade, principalmente a liberdade e igualdade. Ora, direitos que foram consagrados, nós vamos ver na primeira geração e dimensão, respectivamente, dos direitos humanos. Paulo Bonavides, a sua teoria, Valério Modioli, Flávio Provenzano, deixa muito bem claro na sua teoria que a questão da liberdade e igualdade que foram consagrados em outrora pelo sangue dos mártires, né? Essa liberdade que foi consagrada. Então, nós não podemos mitigá-la, né? A regra nós temos que respeitá-la. Agora, em certos momentos, professor, podemos restringir o direito de indivíduo cidadão? Claro.
Pode me dar um exemplo? Claro que dou, né? Claro, né? Vamos dar um exemplo. Artigo 244 do Código de Processo Penal fala que a busca independerá de mandado quando houver fundada suspeita que a pessoa esteja portando consigo materiais ilícitos. Então, no caso de uma fundada suspeita, né, por exemplo, eu posso, eu, agente da lei, fazer uma busca pessoal naquele cidadão. Eu posso cercear o seu direito de ir e vir momentaneamente, respeitando-lhe ao princípio da proporcionalidade, da razoabilidade, seus direitos e garantias fundamentais. Mas eu posso, restringir o direito de liberdade? Posso, tranquilamente. Desde que tenha parado no princípio da legalidade. Né? Acabei de citar um exemplo de legalidade, o artigo 244, que me embasa, né? Combinado também com o artigo 144 da nossa Constituição, é fazer o cerceamento de direito de vida do cidadão. Então, por isso que nós falamos que a liberdade, nós, agentes da lei, temos que resguardar do cidadão. No entanto, essa liberdade não é absoluta. Da mesma forma, a igualdade, gente. Nós temos uma máxima agora, né? Dos direitos fundamentais, a igualdade de Aristóteles. Aristóteles dizia: tratai os iguais de maneira igual e os desiguais na medida da sua desigualdade. Nós temos uma igualdade material, uma desigualdade material. E, na verdade, o que busca-se ali, ó, é garantir os direitos de pessoas diferentes. É o princípio da equidade. Por exemplo, quando eu crio ali uma rampa de acesso em logradouros públicos, próprios públicos, para que um cadeirante ele suba ali, eu estou desigualando para igualar. Essa é uma igualdade de Aristóteles. Nós chamamos de igualdade material, né? Ou seja, eu tenho uma desigualdade positiva. Esse é o um entendimento positivo. Agora, o que se não pode fazer é uma desigualdade negativa. Por exemplo, a Lei 7.716/89, que é a lei de racismo. Quando eu crio um obstáculo para que a pessoa exerça um direito fundamental em razão da sua tonalidade da pele, sua cor, raça, procedência nacional, origem, eu estou desigualando de maneira negativa. Isso, inclusive, configura crime, o crime de racismo. A professora está prevista onde? Está prevista no artigo 1º, lá da Lei 7.716/89, um ato discriminatório, segregatório, que tange a tonalidade da pele, a cor, a procedência nacional, a origem. O STF, há pouco tempo agora, criou um entendimento a um caráter extensivo à comunidade LGBT, então tem que ser respeitada a igualdade. Vai lembrando que a igualdade, então, ela também é. Ela é relativa, ela não é absoluta. Segurança, propriedade, segurança pura, nós devemos ver, né? E essa segurança que ela é genérica, a erga omnes, abstrata, ela vai muito além da segurança pública. Inclusive, está prevista na Declaração Universal de Direitos Humanos, a segurança pessoal, a segurança social, e vai, né? E propriedade. Gente, nós iremos ver que a propriedade, ela tem que ter uma finalidade social. Ela não é realizada de maneira absoluta. Por exemplo, se um cidadão, ele está lá fazendo a plantação de maconha, cannabis sativa, para que seja realizada a venda no carnaval, por exemplo, né? Aquela propriedade vai ser expropriada, tá? Previsto no artigo 243 da Constituição Federal, previsto também na 11.343, na Lei de Toxos, Lei de Entorpecentes. Então, aquela propriedade para fins, utilização de substâncias entorpecêntes, né? Ali, aquela terra, ela vai ser expropriada e vai ser parte do Estado agora, do poder público constituído. E vai ser, inclusive, utilizada no combate ao tráfico de prevenção e repressão à criminalidade envolvendo no que tange ao uso e ao tráfico de drogas. Bacana? Então, a propriedade, ela tem a sua finalidade social. Show de bola. Gente, aonde é previsto esse artigo 5º semelhante? Está previsto. Por que eu trouxe isso aqui, essa semelhança? Porque isso pode cair na tua prova. Quem está estudando para a Polícia Militar, meu irmão, isso aqui, ó, eu estou combinando a Constituição Federal, eu estou combinando a Declaração Universal de Direitos Humanos, que vai cair na tua prova, de 10 de dezembro de 1948, um documento que tem status de supralegalidade, que foi introduzido no Brasil por meio da ONU, Organização das Nações Unidas. Ela veio aqui em 1948, foi publicado com status de supralegalidade, foi publicado pela ONU. A supraaplicabilidade é universal, ela é universal, tá joia? Então tá lá no seu artigo 3º, olha lá. Todo homem tem o direito à vida, à liberdade e à segurança pessoal. Bacana? E eu tenho a Convenção Americana de Direitos Humanos, ou chamado também de Pax San José da Costa Rica, que também cai na tua prova, para a Polícia Militar, que ele é de 69. Professor, ele é de 69, sim. Mas ele entrou em publicação no Brasil, foi ratificado pelo decreto 678 de 92, em 1992. Também. Desculpem, tem um status de supralegalidade. Se tem um status de supralegalidade, não passou pelo quórum qualificado, artigo 5º, parágrafo 3º, que fala que tratado em norma internacional de direitos humanos que forem incorporados no Brasil, que passou na Câmara, Senado, ou seja, sistema bicameral, duas vezes, pelo quórum qualificado, professor, o que é o quórum qualificado? 3/5 dos respectivos votos terão status de emenda constitucional, ou seja, terão status da própria Constituição.
Não é o caso nem da declaração e nenhum caso da Convenção Americana de Direitos Humanos, porque foi antes da emenda constitucional 45.004. Então, professor, se cair na tua prova, na minha prova, que a declaração e a convenção, tanto a declaração quanto a convenção, tem o status de emenda constitucional? Não. Não tem status de emenda constitucional, porque eles tiveram aprovação, a sua ratificação, antes da emenda constitucional 45.004, que alterou o artigo 5º, parágrafo 3º da nossa Constituição. Então, professor, qual é o status, então, da declaração da Convenção Americana? Tem um status de supralegalidade, ou seja, abaixo da Constituição, acima das normas infraconstitucionais. Bacana? Então, é importante nós destacarmos isso para a tua prova. Olha aqui, só a gente ratificar o conhecimento, isso aqui, tá vendo, gente? Eu estou saindo um pouco da Constituição. Eu estou indo lá na Declaração Universal de Direitos Humanos, porque isso aqui cai na Declaração de Direitos Humanos, um pouco, né? Um pouco da historicidade de direitos humanos. Lembrando que a declaração cai na tua prova, os 30 artigos, né? E ela vem ratificando, né? A primeira geração e segunda geração de direitos humanos. Olha lá, documentos históricos. Nós temos a primeira geração de direitos humanos, nós chamamos de liberdade. Século 17, 18, 19, a ideia do iluminismo, do renascentismo, de Jean-Jacques Rousseau, John Locke, Montesquieu, né? Aquela figura saindo um pouco do centro da igreja, do centro das coisas, e colocando o homem como centro das coisas. Nós temos também a figura, né? Alguns doutrinadores falam que foi a partir da carta de João Sem Terra, a primeira carta que foi a Constituição Inglesa de 1215. E nós temos uma figura importantíssima nesse momento histórico, que foi o habeas corpus. Habeas, o corpo, deixa o corpo livre, instituído em 1679, quando ali havia uma violação da liberdade de locomoção. Então, esses documentos são importantes para que vocês façam essa contextualização histórica. Nós temos aí a Declaração Americana, das 13 colônias americanas relacionadas à Inglaterra, e a Revolução Francesa, de 1789, é o marco do iluminismo, do renascentismo. Tá joia? Nós temos aí também a igualdade. A ideia de Aristóteles, né, a igualdade material. Tratar os iguais de modo igual e os desiguais na medida da sua desigualdade. Essa aqui foi, via de regra, né, construída lá na Revolução Industrial, a Revolução Inglesa, né, no caso em tela, no finalzinho do século XIX, início do século XX. Nós temos aí, por exemplo, a Constituição de Weimar, 1919, chamada de Constituição Alemanha, antes da Alemanha ela ser nazista, né, nessa época, em 1919, nós temos ainda a Alemanha Democrática de Weimar. E a Constituição Mexicana, de 1917, então nós temos o princípio da igualdade. A igualdade consagrada, os direitos chamados de direitos sociais, né? Os direitos sociais consagrados na Revolução Industrial. Então, a Declaração Universal de Direitos Humanos vem para convalidar, vem para ratificar aquilo que está previsto em 10 de dezembro de 1948, que é a Declaração Universal dos Direitos Humanos. E tem alguns artigos aí, alguns incisos, né, que tratam, por exemplo, da igualdade material. Dá um exemplo, professor, da igualdade material. Artigo 15, inciso 50, a questão das presidiárias. A gente fala que homem e mulher têm os mesmos direitos previstos, né, lógico, na Constituição. E nós temos algumas diferenças nessa ideia de Aristóteles, por exemplo, licença maternidade. A mulher tem 120 dias, prorrogado com mais 60, e o homem tem 5 dias de licença maternidade. Professor, tem muita diferença de dias em relação ao homem e mulher, claro, porque a mulher, questões fisiológicas, a recomposição biológica do corpo, ele é totalmente diferente, né, do homem. O homem, ele gerou, né, a vida ali junto com a mulher, no caso dela, mas só que aquela recomposição é da mulher. Então, por isso a mulher, ela tem que ter um cuidado especial. Então, eu tenho uma desigualdade para igualar, né? Interessante aqui nós tratamos, eu trouxe aqui importante um marco importante. Nós chamamos de ações afirmativas, né? A situação da Ellen Gracey, que foi a primeira mulher a integrar o Supremo Tribunal Federal em 2000. Então, o importante aqui foi um marco, né? Nós tínhamos a revolução lá, a carta de Getúlio Vargas, de 1932, a participação da mulher na situação de elegibilidade eleitoral, do voto, alistamento eleitoral. E o marco importante aqui dessa igualdade material de Aristóteles foi a situação da Ellen Gracey, que foi a primeira mulher a integrar o Supremo Tribunal Federal, a corte máxima do Estado Democrático Republicano Brasileiro. Tá joia? Então, vamos lá, continuando. Olha que legal, pessoal, vou trouxer para vocês aí, ó. Isso é importante demais aí, ó, para decorar para a prova, hein? Primeira geração de direitos humanos, direito à liberdade lá. O Estado, ele tem que se abster, o Estado deixa de intervir na minha vida, dar os direitos civis e políticos, né? Primeira geração, delimitada por Paulo Gravitz, Valéria Mazzuoli, Flávio Provezan. Eu tenho a segunda geração de direitos humanos, consagrada na Revolução Industrial, os direitos sociais, econômicos e culturais, de Karl Marx, Max Weber, né? A Constituição de Weimar, 1919, a Constituição Mexicana, 1917. É o direito que o Estado, agora ele tem que atuar, mas vai atuar de maneira o quê, pessoal? Positiva. Eu tenho a terceira geração de direitos humanos, está citado no artigo 1º, é o direito à fraternidade. Professor, que direito é a fraternidade? É o direito difuso, meta, trans, individual, é o chamado direito coletivo.
que está só citado no artigo 1º da nossa Declaração de Direitos Humanos, o artigo 1º. Por que é só citado? Porque essa fraternidade ela só vai ser realizada depois de 1948. É importante nós destacarmos isso aí. O direito à fraternidade ele é só citado e não é explicado a Declaração Universal de Direitos Humanos. Aí depois nós temos outras teorias aí que vem convalidando a quarta geração, direito, né, de Paulo Bonavides, a teoria, a democracia, a informação, o pluralismo. Aí vem Norberto Bobbio, a ideia, né, da engenharia genética, e ao entendimento também dos doutrinadores do direito à paz, que é da quinta geração ou dimensão dos direitos humanos. Tá, olha aí, então caminhando no artigo 5º. Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Gente, o que baliza a nossa conduta enquanto brasileiros é a lei, né? O que baliza o que a gente faz ou deixa de fazer é a lei, é o princípio da legalidade. Agora, é diferente aquilo que do administrador público, o agente público, você amanhã, o agente público, você não tem aquela faculdade de fazer aquilo que a lei não proíbe, não. Você vai fazer aquilo que a lei manda, aquilo que a lei impera. Olha lá, a administração pública está essa só pode fazer o que a lei permite, ou seja, aquilo que a lei impõe. É diferente das relações particulares, interpessoais, entre o cidadão comum. Você faz aquilo ali que a lei determina ou aquilo que a lei não proíbe. Né? É o princípio da legalidade. Agora, no nosso caso, agentes da lei, somente fazemos aquilo que a lei manda, aquilo que a lei permite, aquilo que a lei impera. Tá joia? Nós temos aí a livre manifestação do pensamento, sendo vedado o anonimato. Gente, deixa eu só dar um feedback de vocês. Eu gosto de colher um feedback de vocês, porque essa aula é para vocês, né? Bacana? Show de bola? Show de bola, gente. Tranquilo. Sem estresse? Ah, vamos trabalhar aí. O habeas datum, sim. Entra nos remédios constitucionais, sim. Habeas, nós vamos trabalhar o Pederson. Um pouquinho, habeas corpus, habeas data, mandado de segurança, mandado de segurança coletivo e ação popular. Tá joia? Show de bola, pessoal, tranquilo. Legal aí, até aí, tranquilo. Roberto, relativo, causa de guerra declarada. Isso, muito bom. Não há pena de morte, exceto no caso de guerra declarada por força de 84, inciso 19 da nossa Constituição. Também, outro exemplo que eu dou, o artigo 23, 25 do Código Penal, combinado com o artigo 243 do Código Penal Militar, nós chamamos de excludente de ilicitude, que é, no caso, a legítima defesa. Show de bola? Podemos prosseguir? Show de bola. Só beber uma água aqui para melhorar a garganta. Gente, me dê um feedback, tá tudo ok? Sem estresse? É bom, né? Porque essa hora a galera já tá vendo, né? Galera já tá doidinha aí. Pô, tô com sono, professor, calma, pode ficar com sono não. Pega uma garrafa de café, bate a cabeça na parede, mas vamos acordar, meu irmão. Tu tem que ser aprovado, tu tem que ser aprovado, vibra. Vamos ser aprovado, pô. Bate a cabeça na parede, grita, galo doido, né? Ou seja, o galão da massa, né? Campeão, grita aí, pô, né? Mas não pode dormir não, pô. Pega um café, pô. Bacana, nós temos que ser aprovados isso aí, não vou dar mole não, hein? Vamos vibrar, pô, é vivão, pô, é vivão, cadê a baiana tá aí? A baiana tá aí, vamos lá, caminhando, hein, caminhando, hein? Vamos lá. É, pessoal, muita coisa, vamos lá. É livre a manifestação do pensamento, vedado o anonimato. Gente, eu posso pensar em exteriorizar aquilo que eu bem entender? Posso. Mas é vedado o anonimato. Gente, o que é o anonimato? Anonimato significa a não identificação. Ah, não, assinatura. Gente, é interessante, eu trouxe para vocês aqui o um entendimento do STF por meio de uma ADPF. Professor, o que é ADPF? É uma arguição de descumprimento de preceito fundamental. Um entendimento que questão da marcha da maconha, né? Aquela celeuma, aquele caráter paradoxal. Professor, aquela marcha da maconha, qual que é o entendimento do STF? É manifestação do pensamento ou apologia ao crime, né? É, de porte ou de uso de entorpecentes, né? Para o STF, o entendimento dele, na verdade, é no campo das ideias. A marcha da maconha é uma, conforme o STF, gente, o entendimento do STF, ele defende que é o plano das ideias, questão da ideologia, questão da manifestação do pensamento, né? No caso, o que eles estão buscando lá é descriminalizar, no caso, que ainda configura o crime, nós iremos no artigo 28, da 1343, 2006, que ainda é crime, a busca de ideias, querendo descriminalizar, a prática do porte para uso. Aí o STF, no meio do entendimento dos seus ministros, falou que é diferente da prática do delito apologia, né, ao fato criminoso. Então, o direito à manifestação do pensamento, gente, é permitido. O que não pode é o anonimato. A pessoa, o que é o anonimato? A não identificação. Vedado significa o quê, pessoal? Proibido. É proibido o anonimato. O anonimato significa o quê, pessoal? A não identificação. Lembrando que a própria Convenção Americana, ou chamado de Pacto San José da Costa Rica, fala aqui que o meu direito termina quando inicio dos demais.
Então, nesse caso, se a pessoa ela passar nos limites da lei, ela pode responder ulteriormente, posteriormente, por aquilo que ela falou de maneira desproporcional, desrazoável, principalmente cometendo crime contra a honra? Comete, né? Pode responder. Olha lá, essa manifestação do pensamento, pessoal, não significa que a pessoa lá ela possa ser posteriormente responsabilizada. É o entendimento do STF. Então, se ela falar a mais ali, ela pode responder por danos ali, ó, os crimes contra a honra, né, a calúnia, a injúria, a difamação. Então, pode responder, né, pelos crimes contra a honra tranquilamente. Então, no caso em tela, esse entendimento, né, do ADPF, da ação direta, ação de arguição de descumprimento de preceito fundamental no que tange a margem da maconha, isso aí também é muito polêmico, justamente o entendimento do STF, mas logicamente isso não foi, não é unânime, né, esse entendimento. Tá joia? Olha que interessante, trouxe aqui um quadrinho importante destacar no inciso 4, alguns exemplos, né, de manifestação do pensamento, depois dá uma lida com calma, né? O direito de resposta, lá, proporcional ao agravo, tudo que tem relação ao direito à liberdade de pensamento, né? A inviolabilidade da consciência de crença, né? A livre expressão da atividade intelectual artística, acesso à informação resguardada seja da fonte, quando necessário, exercício profissional, né? Então, é importante nós destacarmos aqui em questão do pluralismo de ideias, as questões do artigo 206 da Constituição, tem importante isso aqui, dão uma lida depois com calma. Bacana? Olha lá, estão convalidando a questão lá da violação, né? A inviolabilidade do pensamento é a mesma ideia da inviolabilidade da intimidade, vida privada e a honra da pessoa. Gente, a minha intimidade, a sua intimidade, ela é sua, ela tem que ser protegida, ela é protegida pelo ordenamento jurídico. O que é protegido ainda, professor? A vida privada, a sua vida na sua casa, na sua caserna lá, ela é protegida. Cuidado que lá na tua prova, ao invés de colocar a vida privada, expõe vida pública. Aí não. A sua vida pública, ela é violável. Por quê? Artigo 97 da nossa Constituição fala que é o princípio da publicidade. Todos aqueles que são oriundos, né, da administração pública, da União, dos Estados, Federal, municípios, a administração pública indireta, direta dos poderes, rejeição, pelos quais princípios? Legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade. Ou seja, a sua vida pública, ela há que se ter a violabilidade, sim, porque espero de você, o agente da lei, a probidade administrativa. Inclusive, se você violar, você pode responder, né, civilmente pela Lei 8.492, a lei de improbidade, pode responder criminalmente e de maneira residual e adjacente a transgressão prevista na Lei 14.310, 2002. Professor, que lei que é essa? É uma lei importante que vai cair na tua prova, que é o Código de Ética da Polícia Militar. Professor, você já ministrou essa aula? Sim, ministrei essa aula para algumas turmas. E lá no aulão nós vamos trabalhar os pontos principais. Nós vamos ver as transgressões, porque nós vamos relembrar, né, gente? As transgressões graves, médias e leves. Vamos ver a questão do PAD, vamos ver a questão do PAD. Quem não sabe de cor ainda, quem é meu aluno já sabe de cor. Meu aluno já sabe de cor. O cara não é mais juninho, faixa branca precoce. O cara que é meu aluno já sabe de cor. Quando que cabe o PADS, quando que cabe o PAD. O CDMU, que é a figura do CDMU, a disponibilidade cautelar, né? Isso tudo nós já vimos, meu aluno já sabe de qual. As transgressões graves e médias e leves, as sanções, por exemplo, a repressão, a advertência, a prestação de serviço, qual é o tempo da prestação de serviço, isso meu aluno já sabe de qual. Então você que não é meu aluno ainda, convido você a participar conosco dos aulões aí, tá joia? Então vamos lá, continuando o nosso raciocínio. Vamos lá. Gente. Nós destacamos aqui no início da aula, importante demais esse inciso, decorem. Professor, eu tenho que decorar isso aqui de cabo a rabo. Ah, professor, quantas vezes eu tenho que ler isso por dia? 30 vezes, meu amigo. É 30 vezes durante até o dia da prova? Não, animal. É, você não pode ser juninho em faixa branca, você tem que ler isso aqui 30 vezes ao dia, ao nascer ou pôr do sol. A casa é um asilo inviolável do indivíduo. Ninguém nela poderia penetrar sem o consentimento do morador. Professor, se o morador não consentir, você não entra? Não entra. Agora, exceto em quatro situações. Se mesmo que o morador não me consentir, vamos relembrar? Tá vendo que eu falei já no começo da aula, tô falando de novo. Mas por que tô? Professor, se eu tô repetindo, por que que na tua prova cai? Cai muito, porque isso se refere diretamente à nossa atividade de operacionalidade, modus operandi nosso de intervenção policial. Então, isso cai muito em prova. Então, em quatro situações que eu posso entrar na casa alheia sem autorização. Primeiro, flagra delito. É o flagare. É o 302 do CPP ou 244 do CPPM. É o flagrante delito. Próprio, impróprio ou presumido. Desastre, né, prestar socorro ou durante o dia por ordem judicial. Gente, o que é o durante o dia? Aqui, gente, durante o dia para vocês, para a prova, é o dia. Se cair, nascer o pôr do sol, da aurora que puta errado, isso é doutrina, isso cai para o próprio juiz, promotor, delegado.
Para vocês é lei seca. Essa prova aí, ó, para o soldado, isso pode se cair na questão do CFO lá, pode dar um entendimento doutrinário, mas para você, soldado, o policial penal, o bombeiro, soldado bombeiro aí, um agente da Polícia Civil que está estudando para a prova aí, é durante o dia, é literalidade mesmo, é texto da lei, durante o dia, por ordem do juiz. Então, se vai realizar ali um mandado de busca e apreensão, artigo 240, parágrafo 1º, por exemplo, um mandado de prisão, você vai realizar o quê? Durante o dia. Agora, olha que interessante, nós vamos ver ali um pouco da doutrina, né? Doutrina de jurisprudência. O que é a casa, né? O que é a casa? A casa significa o quê? Não só o domicílio que a pessoa descansa, por exemplo, lá, um escritório, uma oficina, uma garagem, né? Aquela, é uma extensão, né? Da casa, a garagem, por exemplo, os quartos de hotéis, desde que eles estejam ocupados, né? Nós temos essa figura. É dessa extensão, erga omnes, teleológica do Supremo Tribunal Federal e também da doutrina majoritária. Bacana? Olha lá, entende-se lá, qualquer aposento de habitação coletiva, desde que ocupado. Por exemplo, um quarto de hotel é considerado uma casa inviolável? Sim, desde que ele esteja naquele momento ocupado. Tá joia? Gente, o que eu quero destacar aqui também, como eu falei no começo da aula, é a Lei 13.869. Professor, que lei que é essa? É a nova lei de abuso de autoridade. E ela vem trazendo, lá no seu artigo 22, inciso 3º, que não se pode cumprir mandado de busca e apreensão, ou seja, mandado de prisão, que está previsto no artigo 240, parágrafo 1º do Código de Processo Penal, não pode cumprir entre as 21 horas e as 5 horas da manhã. É o critério psicossociológico, é o critério do sono, do repouso. Então, o ordenamento jurídico, o legislador, quando ele criou, né, essa figura típica, né, do 22, inciso 3º, que não pode cumprir mandado de busca e apreensão das 21 às 5, ele queria dar esse critério do descanso, é o um critério psicossociológico, é um direito que sujeitam as pessoas. E, cara, saiu o áudio, agora ficou o áudio, e agora ficou mudo. Saiu, agora tá com o áudio. Já está saindo o áudio. Agora voltou? Voltou? Ui, eu vou. E ficou muito tempo, né? Sem áudio. Véio. Gente, deu para. Aqui, quando o áudio ficou sem áudio aqui, o inciso 10 primeiro aqui, eu consegui falar? Ou não? Deixa eu voltar aqui no raciocínio. Deu para falar, Isabela? Foi sem querer, né? Foi um picozinho, né? Ah, tá. Só 4 segundos. Então, beleza. Então, show de bola. Vamos lá. Então, gente, beleza, né? Então, esse raciocínio que nós estamos tendo da casa. É o asilo inviolável. Então, a regra agora, o que que pode cair na tua prova? Tanto o artigo 5º da nossa Constituição, tá joia? O artigo 5º, inciso 10 primeiro, quanto também da lei abuso de autoridade. Tá vendo que eu tô transversalizando conteúdo. Ah, professor, eu sou professor, professor de quase todas as matérias. Sim, eu sou professor de todas as matérias que cai na tua prova. Então, por isso que eu tô transversalizando, falando de uma lei ao mesmo tempo e da Constituição, justamente para potencializar os seus estudos, tá joia? Então, vamos lá, vamos caminhando. Olha que legal, pessoal. Todos os quadrinhos, gente, isso é bom demais. Eu preparei esse material para vocês com todo carinho, justamente para mostrar para vocês o que pode cair na tua prova. Olha lá. Inviolabilidade domiciliar, conceito de casa, qualquer compartimento habitado. Onde que pode cair isso, professor? Na Constituição, pode cair no Código Penal, tá? Olha lá. Artigo 150, né, do Código Penal. Qualquer aposento habitado, desde de ocupação coletiva, desde que seja habitado. Qualquer compartimento fechado, olha lá, não aberto ao público, né? No caso, por exemplo, ali o bar, né, onde que ele fica ali, o proprietário do bar, aquele ali, é conselho de casa. Aquela onde fica ali o balcão do bar para dentro é a casa, como se fosse uma extensão à casa, e é inviolável. Nós não podemos entrar ali sem autorização do proprietário e desde que não seja no flagrante ali, desastre, precisa de socorro. Não pode, tá joia? E o ingresso na casa pode ocorrer lá com o consentimento do morador, nós falamos, e sem o consentimento do morador, flagrante, desastre, precisa de socorro ou a qualquer hora, né? No caso, nós falamos por ordem judicial durante o dia, que é o nascer ou pôr do sol, da aurora ao crepúsculo, e o entendimento, artigo 22, inciso 3º, da nova lei de abuso de autoridade, a lei 13.869 de 2019, delimita aqui que eu não posso cumprir mandado de prisão entre as 21 às 5 horas da manhã. Professor, eu tenho que decorar esse horário? Decora, porque isso é uma boa questão de cair na tua prova, de entre 21 às 5 horas da manhã, eu não cumpro mandado de prisão ou mandado de busca e apreensão. Tá joia? Vamos lá, caminhando. Inviolabilidade correspondendo, já falando, vamos só relembrar. Correspondência, comunicações telegráficas, dados, comunicações telefônicas. Gente, é inviolável. As correspondências físicas e eletrônicas,
via de regra inviolável. A Constituição aqui fala que só tem uma exceção. Qual que é a última exceção? Que é o último caso. Qual que é o último caso? É o último caso das comunicações, o quê? Telefônicas. Sabemos muito bem que hoje, no aspecto infraconstitucional, ou seja, abaixo da Constituição, hoje tem quebra de correspondência, de comunicações telegráficas, de dados, né? Isso de normas infraconstitucionais. Mas para você que vai fazer a prova de soldado e de polícia penal, de soldado bombeiro, o agente investigador, né? O agente de polícia investigatório da Polícia Civil, por exemplo, você tem que saber o texto da lei Constituição. Então, você vai falar o quê? Que é o último caso. Qual que é o último caso que pode ter essa quebra das comunicações? Só das comunicações telefônicas. E quem que vai autorizar fazer a quebra das comunicações telefônicas? Somente o juiz. Autoridade judiciária. Aqui, gente, cuidado. Lá na tua prova, eles vão colocar que é ordem de polícia judiciária. Não. A polícia judiciária, a autoridade policial, é o delegado de polícia. Ele não tem competência legal, nem constitucional, para expedir mandado de quebra de comunicação telefônica. Não pode, não tem essa competência. O que que o delegado faz? Ou, no caso, crime militar, o tenente-coronel faz? Ele representa a autoridade judiciária solicitando a interceptação telefônica ou a quebra do sigilo telefônico. Aonde está previsto isso, professor? Na Lei 9296 de 96, a Lei de Interceptação Telefônica. E nós tivemos uma alteração do pacote de crime agora, no artigo 8º, no caso da captação ambiental, né, de sinais eletromagnéticos, ópticos ou acústicos, né, ou seja, coloca lá um aparelho para identificar ali, ou seja, para captar as informações daquelas pessoas que estão lá conversando. Então, nós temos a captação ambiental, que antigamente nós tínhamos só a interceptação telefônica, ou seja, grampeava o celular do cidadão criminoso, aquele suspeito de tráfico de drogas, de organização criminosa, e mantinha aquela escuta telefônica. Tinha a interceptação agora, com o pacote de crime, tivemos uma introdução da captação ambiental, ou seja, aqueles sinais sonoros, eletromagnéticos, magnéticos, ópticos e acústicos, ou seja, você coloca o aparelhinho lá na sala e escuta e grava em tempo real tudo que os criminosos lá estão pactuando para um cometimento por exemplo, de um cometimento de um assalto, né, de uma tomada de refém, por exemplo, né? Então nós temos a captação ambiental. Professor, então nessa situação, quando que pode fazer essa interceptação e essa quebra de telefone? Primeiro, investigação criminal e instrução processual penal. Gente, cuidado. Lá na tua prova, expõe investigação civil, investigação empresarial, investigação que não seja criminal, não. É só criminal. É investigação criminal, presidida pelo delegado de polícia, autoridade militar, no caso, encarregado do inquérito policial militar, ou durante também o devido processo legal, do processo off-law, devido processo penal. Tá joia? É importante nós destacarmos aí para a tua prova. Vamos lá. A lei pode estabelecer procedimento para desapropriação por necessidade de utilidade pública ou interesse social, mediante justa e prévia indenização em dinheiro, salvo os casos previstos na Constituição. Gente, o que a lei vai estabelecer aqui? No caso de desapropriar. Como que você desapropria uma pessoa aqui? Por necessidade, utilidade pública, interesse social. Gente, nós temos aí um exemplo. Somos em Belo Horizonte, nós temos aí a extensão, né, a abertura aí da Cristina Machado, do Carlos, o alargamento das avenidas, e durante aquelas avenidas, na margem, tinham várias casas. E aquelas casas, o que elas fizeram? Elas foram desapropriadas, né, aqueles cidadãos que moravam naquelas residências, porque ali tinha finalidade coletiva, difusa, meta, trans, individual, ou seja, um direito difuso. Porque aquele interesse daquela pessoa, inter partes, foi prejudicado, e ele vai ser mitigado, ele vai ser afastado. Porque nesse momento, o poder público constituído no Estado Democrático, vai prevalecer o interesse coletivo, o direito, o interesse difuso, meta, trans, individual, que vai além do indivíduo. Então, ali, ó, é uma desapropriação por necessidade de utilidade pública e interesse social. E aquela senhorinha, professor, que está morando naquela casinha lá na Cristiano Machado, ela vai ser desapropriada e a ela vai dar uma indenização justa e prévia e em dinheiro. Então, não é uma indenização posterior, cuidado. É uma indenização prévia e em dinheiro. Agora, tem exceção, professor? Tem. Nós temos uma exceção de utilização agora de propriedade particular. Mas eu vou usar a propriedade particular numa iminência perigo público. Por exemplo, estou numa perseguição policial, artigo 302, inciso 3º, o flagrante impróprio ou quase flagrante, ou o flagrante do inciso 3º, aquela perseguição policial. A viatura acabou combustível, furou pneu, motor fundiu. Posso pegar um carro lá de um particular, numa iminência de um flagrante para perseguir, igual a gente vê em filme? Pode. No iminente perigo público,
Posso utilizar a propriedade particular, a autoridade competente. Agora, tem indenização, professor? Pode ter, mas você vai ter somente o quê? O interior e se houver dano. Eu tenho uma oração subordinada adverbial funcional, no caso do português, na morfologia, na sintaxe. Eu estou utilizando a morfologia e a sintaxe, morfossintático. Ou seja, se houver dano. Então, no caso, utilidade, interesse público, a indenização é prévia em dinheiro. Agora, se eu utilizei, eu fiz a utilização de um bem de terceiro, no caso em tela, vai ter indenização, mas somente o quê? O ulterior, e se houver dano. Houve ali o capotamento daquele carro, ali, o criminoso, ele trocou tiro com os agentes da lei, foi o carro ali, houve dano. Aí, no caso, o Estado ele vai arcar com as suas obrigações, lógico, de maneira regressiva, se houver parte de dolo ou culpa para o agente, vai entrar de maneira regressiva contra o agente, entendeu? Do risco administrativo. Artigo 37, parágrafo 6 da nossa Constituição. Tá joia? Gente, importante destacar isso aqui. 16, questão da reunião. Gente, tá vendo, gente? Eu tô pulando alguns incisos. Professor, por que o senhor tá pulando alguns incisos? Porque nós estamos trabalhando aqui os mais importantes, os mais relevantes para a tua prova. Bacana? Ele é muito incisos. Nós vamos trabalhar só os mais importantes. Então, vamos lá. Todos podem reunir especificamente, sem armas, em locais abertos ao público. De que direito que é esse, professor? É um direito coletivo. É o direito à manifestação. A gente vê direto aí na rua o povo se manifestando. É um direito constitucional? Eles têm esse direito? Tem. Nós temos esse direito fundamental, né? De se reunir pacificamente. O que é essa ideia pacífico? Antônio Francisco de Souza, um doutrinador do direito, fala que o estado pacífico é aquele estado de tranquilidade ou uma ausência de desordem ou perturbação. Então, é reunir-se pacificamente sem armas. A lei tem as 1826 e 2013, é claro, não pode ter armas. Em locais abertos, o quê? Ao público, independente de autorização. Professor, para eu realizar a manifestação, tem que ter autorização do Poder Constituído, da Polícia Militar, do Bombeiro, da Guarda, da Prefeitura? Não. Não precisa de autorização. Professor, o que me é exigido, então? Olha lá. Apenas é exigido o prévio aviso à autoridade competente. Então, cuidado, gente, não precisa de autorização para a pessoa realizar a manifestação, aquele direito coletivo, né? No caso em tela, só o um aviso prévio. E cuidado que na tua prova, meus irmãos, eles põem autoridade policial, não, é autoridade competente. Que aí nós vamos ver lá na lei orgânica, por exemplo, de Belo Horizonte, que trata que o batalhão de choque e o prefeito da cidade, né? Mas para a prova, é autoridade o quê? Competente. Tá joia? Nós temos vários entendimentos, José Afonso Silva e Pedro Lenza, né? No que tange a armas, né, não ser somente arma de fogo, mas qualquer instrumento, né, pérfuro cortantes, pérfuro, né, contundentes, né? A gente faz isso na medicina legal, que pode ali acarretar, né, um risco à integridade, à incolumidade alheia, né, na reunião ou para o patrimônio público ou privado. Tá joia? Eu trouxe também, ó, importante ali, eu preparei com todo carinho esse material para vocês. Olha lá, eu coloquei a Declaração Universal de Direitos Humanos, porque cai na prova, e a Convenção também Americana de Direitos Humanos tem um tema importantíssimo que fala também sobre o direito à reunião e associação pacífica na declaração, e na convenção fala que ela é reconhecido o direito à reunião também. Então, gente, o direito à reunião, ele vem bem antes aí da Constituição. Está previsto na Convenção Americana, que é de 69, onde o Brasil foi signatário em 92, e temos também essa previsão em 10 de dezembro de 1948, pós Segunda Guerra Mundial, que é a Declaração Universal de Direitos Humanos, que foi consagrada, que foi ratificada no Brasil com status de supralegalidade. Tá joia? Então vamos lá, caminhando. Inciso 17. Vamos aqui só olhar o tempo aqui para ver se a gente está de acordo. Tranquilo. Gente, é muita informação em pouco tempo. A ideia aqui é ajudá-los a potencializar os estudos e maximizar os seus resultados. Lembrando que aqui não tem como a gente passar todas as informações nesse pouco tempo de aula. Então, eu suscito a vocês a participarem conosco, os demais aulões aí, né? Nós vamos ter vários aulões. Sábado agora vai ter um aulão comigo lá. Nós vamos trabalhar a lei de introdução às normas do direito brasileiro. E eu vou acrescentar, eu pedi até menino do marketing lá para acrescentar, a lei de toxo, a lei de entorpecente. Gente, que não sabe de cor ainda os pontos principais, a partir do artigo 28, 27 lá da lei de toxo, vem estudar comigo. Nós vamos trabalhar o artigo 28. A questão do porte para uso, nós vamos ver se é crime ou se não é portar para uso, nós vamos ver a questão do tráfico, o tráfico privilegiado, aquele tráfico para consumo pessoal de maneira eventual, sem a finalidade de lucro, a gente tem essa diferença do tráfico, vamos ver a questão do financiamento, do custeio, vamos ver aquele que faz a utilização de entorpecentes, na condução, após a condução ali,
de embarcação, de aeronave e embarcações. Nós vamos ver a diferença do Código de Trânsito Brasileiro. Então, tem que estudar com a gente aí, artigo 40, o caso de aumento de pena, a questão da infiltração policial, importante destacarmos aí a questão do artigo 33, parágrafo 1º, nós tivemos uma introdução do pacote anticrime, falando do policial que foi infiltrado, nós chamamos de ação controlada, a diferença do crime, do flagrante prorrogado, postergado, diferido, diferente do que flagrante preparado, forjado. Vamos ver, qual que é permitido e qual que não é. Isso é importante, isso vai cair na tua prova. Isso aí está previsto a 11.343, desde tóxicos, desde entorpecentes. Sabe, agora nós vamos trabalhar isso aí. Então, cola com a gente aí. Vamos lá, inciso 17. É plena liberdade de associação para fins lícitos. Gente, o que é associação? Primeira coisa, vamos ler de novo. É plena liberdade de associação para fins lícitos, vedada a de caráter paramilitar. Gente, primeiro vamos estabelecer. É plena liberdade de associação. Professor, o que significa? Qual que é a exegese, a hermenêutica de associar? Associar significa, duas ou mais pessoas se reúnem para buscar direitos. Então, eu tenho uma associação. E elas têm que se reunir para fins lícitos. Professor, que é uma coisa lícita, uma coisa legal, uma coisa é lícita, uma coisa é garantida no ordenamento jurídico, é prevista no ordenamento jurídico. Tá joia? E é vedada. É vedada de caráter limitar. Professor, o que significa vedada? Eu sou juninho, eu sou faixa branca, e eu estou estudando agora, primeira vez, eu não sei o que é vedada. Gente, vedada significa proibida, tá? Tá joia? Então você está começando a estudar agora, você é juninho, faixa branca, precoce. Então anota aí. Vedada significa proibida, tá bom? Vedada a de caráter paramilitar. Professor, o que é esse caráter paramilitar? Gente, paramilitar é uma expressão utilizada para aqueles grupos, tanto ali fardados, uniformizados, quanto não, que usam de técnicas de intervenções policiais ou militares, mas não a favor do Estado, usam contra o Estado, de direito, no caso inteiro brasileiro, Estado democrático, republicano, ou seja, usam contra o Estado, nós chamamos de Estado paralelo. Nós temos a criação, por exemplo, lá no governo de Leonel Brizola, na década de 80, Rio de Janeiro, a criação do Comando Vermelho. São associações que utilizam a técnica de intervenções junto com a inteligência, mas não a favor do Estado democrático. O uso contra o Estado. É o Estado paralelo, PCC, Primeiro Comando da Capital, ou seja, grupos com técnicas de intervenções, questões partidárias, religiosas, ideológicas, armados, contra o Estado democrático. Nós temos aqui no Brasil, um exemplo, as milícias, as facções criminosas. Ah, no mundo então, nós temos aí, por exemplo, o Hezbollah, é um grupo e uma organização política paramilitar, ela fundamentaliza islâmica xiita, sediado aqui no Líbano. Nós temos a situação do Hezbollah, essa figura desse grupo paramilitar, de questões fundamentalistas ideológicas, chamado de fundamentalista islâmica xiita, sediado no Líbano. Nós temos aí, por exemplo, o que é muito conhecida, Al-Qaeda, ou Al-Qaeda também, uma organização chamada do Estado Islâmico, foi fundada em 1998, pelo Osama Bin Laden, Abdul Azam e outros combatentes aí de guerra soviética afegã. Então, nós temos aí um grupo do Al-Qaeda, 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 só nós chamamos de grupos do Estado Islâmico, que usam aquele poderio bélico, mas não a favor daquele Estado, mas sim contra o Estado, criando o chamado Estado paralelo. Nós temos aqui na América Latina as FARC, as Forças Armadas Revolucionárias de quem? Da Colômbia. É um exército do povo, aquele exército que não tem aquela legitimidade, ou está buscando a legitimidade daquele Estado, a organização paramilitar de inspiração comunista, autoproclamada guerrilha revolucionária marxista-leninista, questão da Segunda Guerra Mundial. Então, gente, associações paramilitares no ordenamento jurídico brasileiro é proibido, é expugnado. Nós não aceitamos a milícia, Al-Qaeda, Hezbollah, as FARC, nós não podemos aceitar isso no Estado democrático republicano brasileiro. Tá joia? É importante nós destacarmos isso para sua prova. Vamos lá. Instituição do júri, professor, cai na tua prova? Cai na minha prova? Cai. Isso é importante demais para sua prova. Júri. Gente, o que é instrução do júri? Muitos aí que estão estudando agora, que é juninho, faixa branca, já teve ouvido falar, né? Júri, né? O que é o júri? Primeiro, vou começar de baixo para cima. O júri, a instituição do júri, vem lá no direito anglo-saxão, no direito romano, vem falar que aquele, lá na ágoras, onde que tinham aqueles julgamentos, lá no direito romano, lá em outrora, que aquele
eram julgados, né, por aquelas pessoas, né, no caso dela, e que agora se ratificou, né, vem com a evolução, falando que agora os crimes dolosos contra a vida são julgados por esse tribunal do júri. Professor, o que que é esse julgamento dos crimes dolosos? Primeiro, o que é um crime doloso? Nós temos isso lá no Código Penal. O crime doloso é aquele que tem a intenção de fazê-lo, ou ele assume o risco de produzir os efeitos, por exemplo, chamado de dolo direto ou dolo eventual, né? O crime doloso. E vamos dizer, o crime doloso contra a vida. Gente, professor, onde está previsto isso? Está no Código Penal, a partir do 121. O crime doloso contra a vida, o homicídio, infanticídio, aborto, indução, instigação ao suicídio. Então, nós temos essas tipicidades criminais, nós chamamos de crimes dolosos. Homicídio, infanticídio, a menos depois do estado puerperal, né, mata a criança, mata o seu filho, né, no caso da mãe, o feminicídio, o infanticídio. Nós temos aí o aborto e suas modalidades, né? E nós temos a indução, instigação ao suicídio. Agora nós temos a situação também da mutilação, né? Provocada também, nós temos essa alteração do pacote de crime, que alterou também a situação do indução, instigação ao suicídio, a automutilação. Então, é os crimes dolosos contra a vida. E esses crimes dolosos contra a vida são de competência do Tribunal do Júri. Gente, cai na prova demais. Primeiro, eles põem lá crime doloso, é culposo, não. É crime doloso, culposo, negligência, imperícia, imprudência. Não, é crime doloso, tá joia? E é contra a vida. Não é contra outras tipicidades criminais ou outras proteções de bens jurídicos. Por exemplo, os crimes contra o patrimônio. Um latrocínio, um roubo com a consumação morte. O cara rouba, ele não satisfeito pela prática de subtração de coisa bem imóvel alheia, com utilização de violência ou ameaça, vai lá e mata a pessoa. Ela comete um crime contra a vida? Não. Ela comete um crime contra o patrimônio e tem o chamado de crime pré-doloso. Ele tem uma dolo, um dolo no antecedente e culpa no consequente, no consequente. Ele, na verdade, ele pratica, ele, por exemplo, um chamado de latrocínio, também um crime hediondo, né? Está previsto na Lei 8.072/90, mas não é um crime doloso contra a vida. É um crime doloso contra o patrimônio. Nós temos a situação lá do 157, lá no, dos crimes contra o patrimônio, no Código Penal. Tá joia? Então, cuidado. É o crime doloso contra a vida. Beleza? Ponto importante, soberania dos veredictos, ou seja, os votos ali, os jurados, eles são soberanos. Sigilo das votações, eles são sigilosos. É, foge da regra do ordenamento. O ordenamento, a regra é a publicidade. Aqui é a exceção, é a relativização do direito, é o sigilo das votações. E eu tenho aqui também a plenitude de defesa. Cuidado, que lá na tua prova põe ampla defesa, né? Ampla defesa é uma coisa grande. Mas a plenitude, na verdade, é algo muito maior, porque justamente para que não haja ali a injustiça de ter um inocente condenado ou um culpado é soldo. Então, nós temos a plenitude de defesa e não ampla defesa. Então, gente, fique atentos. A instituição do júri cai muito em prova, principalmente do que tange a linha D, a competência dos crimes dolosos contra a vida. Gente, só para ratificar, vocês vão fazer um aulão comigo lá, véspera de prova, vão trabalhar juntos o Código Penal Militar. Lá no artigo 1º, né, no início da aula eu falei, né? O Código Penal trata o artigo 9º, parágrafo 1º, dos crimes dolosos contra a vida, olha aí, ó, praticado por militar, por nós, contra civil, vai ser de competência do júri, tá? Quem vai investigar? Somos nós, autoridade de polícia judiciária militar, que irá investigar, né? O tenente-coronel comandando o batalhão. Ele vai delegar ali uma autoridade, um oficial subalterno, ou geralmente oficial intermediário, um capitão, ou até mesmo pode ser, dependendo da situação, um oficial superior, é né, um major, no caso, e tela, vai ser o um encarregado do procedimento investigatório, inquisitorial preparatório, que é o IPM, né? Então, quem investiga é a autoridade por judiciária militar, coloca lá, por exemplo, um sargento, lá no meu caso, lá, como escrivão do inquérito, né? E realiza o ato investigatório do crime militar. Realizou o ato investigatório. Né? Findou o inquérito, remete os autos à Justiça Militar, e a Justiça Militar vai fazer o quê? Vai declinar a competência ao Tribunal do Júri. Então, se um crime doloso praticado por militar contra civil, o militar lá cometeu, está no serviço, agindo em razão da função, é crime militar, e é crime doloso praticado por militar contra civil. Vai ser o quê? Vai para o Tribunal do Júri. Crime militar, quem investiga é a autoridade por judiciária militar, né? Mas quem julga é o tribunal do júri. Gente, isso vai cair na tua prova. Olha só o que eu estou fazendo. Eu estou combinando o artigo 5º, inciso 38, né, com o artigo 9º, parágrafo 1º, do Código Penal Militar, combinando com o artigo 82, parágrafo 2º, do Código de Processo Penal Militar,
as competências do Tribunal do Júri no que tange o militar. Então, isso vai cair na tua prova. Crime doloso praticado militar contra civil, tá de serviço, agindo em razão da função. É crime militar, não é crime comum, tá joia? É crime militar. Quem investiga? Autoridade, polícia, judiciária militar, tá joia? IPM, inquérito policial militar, presidido ali por oficial subalterno ou oficial intermediário. Não tem nenhum um tenente ali, um sargento, um tenente, um capitão. Às vezes, dependendo de quem for, no caso, o acusado, é um oficial superior, né? Findou o inquérito, remete os autos à Justiça Militar, e a Justiça Militar declina a competência ao Tribunal do Júri. Então, isso vai cair na tua prova, porque o militar cometeu crime de homicídio. O artigo 205 do Código Penal Militar, ele vai responder no Tribunal do Júri. E quem investiga somos nós, autoridade judiciária militar, e o crime é crime militar, porque está previsto, nós chamamos de crime militar por extensão, que foi a mudança recente agora da Lei 13.491/2017, que alterou o Código Penal Militar. Isso vai cair na tua prova. Lá no aulão, eu vou trabalhar bastante questões para ratificar seu conhecimento e potencializar os seus resultados. Tá joia? Importante para nós destacarmos aí. Pessoal, vamos dar uma paradinha aqui, 2 minutinhos, para beber uma água e a gente volta no bloco seguinte. Um grande abraço e até mais.